Então chegamos no nosso último vídeo, que nós vamos mostrar algumas atividades para vocês que fogem daquele planejamento. Sejam bem-vindos, parabéns para quem acompanhou até aqui. E hoje nós vamos trazer então algumas atividades extras que elas podem acontecer em qualquer um dos planejamentos, tanto que a gente já mostrou, mas também podem ficar disponíveis na sala de aula depois que as crianças já utilizaram Sim. para fazer. Então vamos mostrar primeiro esse aqui, olha que lindão. Ah, esse é a dos preferidos das crianças, assim, eles leem com todo prazer. Que legal, olha só. Eles podem fazer um pro outro, né? Também um Isso desafio, também, enfim. verdade. Que é, tem a questão da sílaba final, e aí eles vão vendo que várias palavras podem ser formadas com aquela sílaba inicial. Sim, e alguns também são aí a sílaba final, já fixa, né? E a sílaba inicial é a que muda. Então, aí lê pra gente qual é essa Mofo. Ai, tem que ter cuidado para puxar. aí. Ai, Viu que que teve toda uma lindinho. explicação, né? Antes de dar para as crianças. Fofo. Garfo. Bafo. É Ah, bafo, essa eles tá boa. morrem de Morre de rir. rir, imagina. Olha a minha, vamos ver. Vera. Velha. Vela. Veloz. Vejo. Olha que interessante mudar, né? O vé, o vê. Veado. Muito curioso que quando as crianças, algumas crianças fazem mais inicial de leitura, quando eles estavam lendo, toda vez eles tinham que juntar o F e o O. Sim. Não, sabe o que tá? É fo aqui, é fo aqui, é fo em todos, mas eles tinham F e O, Mesmo no fo, último, mesmo sim. assim. Que e Sempre que tinham que legal fazer essa isso. questão da repetição, né? Foi muito, Que essa foi importante. uma coisa que eles gostavam muito. Isso quando eles terminavam a atividade, eles já iam na caixa, que tem vários, tem mais. Eu tive que juntar muitas palavras, né? Pensar muitas palavras que fosse possível fazer isso. E aqui é EVA, né? EVA, olha só, vamos mostrar aqui, ó. Corta um pedacinho, né? Que é onde vai encaixar. Sim. E Pode aí ser até eu. com estilete aqui. Alguns já caíram, mas eu coloquei uma travinha aqui, ó, pra quando eles puxarem aqui não meio que sair, ó. Mas Sim. a travinha não deu muito certo. Porque é perfeccionista. O próximo, vamos lá. Aqui tem. Esse aqui era sobre um livro específico lá, que era. A gente estava no meu projeto, era na época sobre países e regiões. Então a gente estava estudando Polo Sul. E aí chegou lá para montar palavras, que é uma coisa que as crianças adoram. Então aqui, por exemplo, a Fica a palavra pinguim cartela. fica a cartela. E aí eles vão olhar sempre a letra inicial da imagem. A letra inicial da imagem vão lá, né, nas tampinhas, já que vão estar separadas. Eu entregava, por exemplo, quatro cartelas e todas as tampinhas das Para palavras eles verem que juntas. legal. Sim, e daí Senão tinham fica que separar, fácil, né? senão fica muito simples, né? Então eles iam lá e viam a letra inicial, pegavam a tampinha, iam Não, montando e e essa depois tinha cartela dá leitura. para fazer, dá para ter a mesma cartela, só que com tampinhas diferentes. Pode ser a sílaba inicial, Sim, né? pode Pode, ser. enfim. Pode fazer um quadradinho ali, tu faz a medida certa ali, né? E aí vai encaixando Claro, por aqui tem a sílaba. ideia de montar a palavra, mas se quiser ser só a cartela em outro momento para se fazerem as iniciais das palavras, Sim. pode também, ou a É, palavra dá pra fazer inteira de de cada muitas uma. formas isso. Eles gostam Perfeito. muito. Isso dá para ter na sala para aqueles que terminam antes alguma coisa, eles podem ir tentando montar as palavrinhas, enfim. E aqui E vamos para o também terceiro. monta palavras também, de muitos tipos. Aqui tinha. Esse eram bichinhos de EVA, né, que eu tinha. Que Alguns eu pode tinha, outros ser eu de. fazia. É, e pode Às ser o desenho vezes deles pode também. ser, eles podem fazer, enfim, muitas formas de fazer isso. E aí tinha de duas formas para montar essas palavras, que tinha sequenciação em sílabas, que nem a Clarissa falou, e tinha sequenciação em letras, letra por letra, daí eles tinham que montar letra por letra. Olha que Então eles legal. associavam e iam juntando. Às vezes, E todos podem fazer esse. todos conseguem Pode fazer. é. Aí os que acham mais fácil ir direto, letrinha por letrinha, vão lá montando letra por letra. E depois eles conseguem juntar a palavra inteira também. Muito bom. Olha o passarinho, gente. Que amor. Carla, parabéns. Eu só tenho que te dar parabéns. Te agradecer. A Carla foi a aluna da Renata Sferrack, que já fez a live que vocês adoraram. Créditos também para a tua orientadora, né, que é a doutora Orientadora. Luciana Piccoli, professora da UFRGS. Todas
professoras, né, são maravilhosas, mas a Lu também faz parte desse trabalho. Eu te agradeço muito. A Carla é uma aluna do POP, Programa Ortografia na Prática. Gostou do POP? Nossa, tá muito bom. Muito bom mesmo. Tem muitas dicas ali importantes, né, que a gente deixa passar, mas... Que bom. Muito importante. Tá lá. Que bom te ter aqui comigo. Eu te agradeço muito por ter doado o teu tempo no meio dos pareceres descritivos. Ela veio e mostrou a sua riqueza de materiais pra gente. Então ficamos por aqui. Agradeço muito a Carla. A Carla tem um recado pra dar. Pessoal, se inscrevam no canal. É sério. Às vezes a gente tá desesperado, não sabe pra onde vem com as crianças. E a gente vai lá e assiste um vídeo da Clarissa e a gente tem ideias. É verdade. É ótimo, tem playlists então. Lá de leitura, escrita, alfabetização, aula ao vivo. Não tem Facebook, ajudar. tem Instagram, tem Facebook, tem YouTube, tem os e-mails. A gente recebe lá com os olhos da Clarissa, é maravilhoso, então eu super recomendo. E se vocês tiverem alguma coisa pra compartilhar, fiquem super à vontade. A gente faz todo esse mesh aqui, que é bem simples, né, Carla? Sim, nem super rápido. Tchau! Tchau!